E temos mais notícias internacionais. Agora trazemos informação do Paquistão, onde pelo menos 4 policiais morreram em confrontos com manifestantes que exigiam a libertação do ex-primeiro-ministro Imran Khan. Milhares de apoiadores do líder preso romperam barreiras de segurança e estradas bloqueadas com contêineres de transporte durante os atos, realizados depois que o ex-premier pediu uma marcha até o parlamento. Autoridades lançaram gás lacrimogêneo para dispersar as pessoas. O Ministério do Interior do país alertou que um toque de recolher poderia ser imposto e que tropas seriam chamadas para bloquear os manifestantes, a quem o atual primeiro-ministro culpou pelas mortes. Segundo ele, as tropas foram atropeladas por veículos de um comboio que participavam dos protestos. Mais de 100 agentes ficaram feridos. Imran Khan foi condenado a 10 anos de prisão por vazar segredos de Estado.